Oi, lindona, tudo bom? Hoje estou aqui novamente aqui na penteadeira para a gente bater um super papo a respeito de cabelo, como vocês puderam ver aí na descrição do vídeo. E se você não é inscrito aqui no canal, aproveita e se inscreve aqui para sempre estar por dentro das novidades. Já aproveita e dá o seu joinha aqui para ajudar a divulgar o meu canal. Então vem comigo que eu vou contar por que que eu tô com esse cabelo desbotado, esse cabelo com cor de ferrugem, cor de burro quando foge, cor de água de salsicha, enfim, dê o nome que quiser, porque é isso mesmo. Vem cá que eu vou contar pra vocês o que que aconteceu. Bom, vem. Pra vocês que me seguem nas minhas redes sociais, e se você não me segue nas minhas redes sociais, não perca seu tempo, corre aqui no box de informações que eu vou deixar todas linkadas. E também pra você que tá chegando aqui no canal agora, se observar na foto de perfil do meu YouTube, vai ver que meu cabelo tinha uma cor bem mais bonita do que essa. Teve época que eu tive o cabelo um vermelho bem vibrante, que era estilo Ariel, e teve época que eu tive o meu cabelo assim, um vermelho mais puxado pro vinho. Mas aí vocês estão vendo que eu tenho aparecido com esse cabelo assim, essa cor de ferrugem, mas assim, não foi nenhuma promessa, eu não desisti de pintar o cabelo de vermelho, eu não vou mudar a cor do meu cabelo. Simplesmente o que aconteceu foi que o meu celular queimou, meu celular era esse daqui, um iPhone 5C, e aí eu levei ele na Apple, levei em várias assistências. E eu descobri que a placa dele tá queimada, ele não carrega mais. E então eu decidi que eu ia juntar dinheiro para comprar um telefone novo. Aí eu fui colocar na ponta do lápis os meus gastos para ver o que eu poderia reduzir e o que eu poderia literalmente cortar para juntar o tal do dinheiro. E eu fiquei surpresa porque eu vi que o que eu gasto com o meu cabelo era uma quantia bem significativa. Eu gastava uma média de R$ 70 para poder pintar o meu cabelo no salão. E levando em consideração que eu ia no salão a cada 15 dias, eu consegui economizar durante 5 meses R$ 700. Gente, R$ 700 é uma quantia boa, né? E aí, além disso, eu tinha um dinheirinho guardado, fiz uns biquinhos, alguma rendinha extra, juntei o dinheiro e comprei meu telefone. Mas eu aproveitei esse período que eu ia ficar sem pintar o cabelo para poder dar um descanso pro meu cabelo, sabe? Pro cabelo dar um respiro. Tipo, quis fazer uma espécie de detox no meu cabelo. Durante o período que eu fiquei aí cuidando do meu cabelo, eu usei esse shampoo aqui, Natura Plant. Esse daqui é de limpeza profunda, extrato de hortelã e extrato de menta. Esse shampoo, ele é muito gostoso. Ele tem um cheirinho delicioso de menta. E quando você lava o cabelo, você sente aquele frescor no cabelo. E eu usava ele uma vez por semana e também uma vez por semana eu comprei nessas casas de cosmético, perfumaria, aqueles sachês de hidratação, sabe aqueles sachês econômicos? Eu não quis comprar uma máscara porque a ideia era economizar dinheiro e também porque muitas vezes quando você faz um tratamento prolongado com a mesma máscara, parece que o cabelo acostuma e não faz mais o mesmo efeito. Então eu comprei máscaras variadas e a última que eu usei foi essa daqui. Essa daqui é da Fiovite, ela vem 30 gramas, era o suficiente para o meu cabelo. Esse daqui é 3 minutos mágicos, umectante, hidratação em 3 minutos para cabelos extremamente danificados. Aí aqui fala o seguinte: revitalização intensa, hidratação profunda, reparação e umectação para cabelos de alta textura ou quimicamente tratados, que era o caso do meu cabelo. O que que eu fazia? Pegava um sachê desse, despejava num recipiente e misturava com essas ampolinhas aqui, que a gente encontra facilmente em loja de cosméticos, em drogarias, essas aqui de vitaminas, essa daqui é de pantenol, essa é de queratina. Eu também usei a de semidilinho e algumas outras de vitamina E, vitamina A. E usei também o meu queridinho Intracel de escova de argan da Mutare. Ele tem umas esferas de vitamina E e jojoba. Então, assim, quando você vai hidratar o cabelo, que você tá ali massageando, essas esferas estouram e libera a vitamina E e a jojoba. Então, gente, esse período que eu sabia que eu não ia pintar cabelo, porque eu tava economizando dinheiro, eu fazia isso durante uma vez por semana. E depois que eu lavava meu cabelo com anti-resíduo, hidratava, deixava na touca lá durante o tempo recomendado, eu saía do banho, enrolava a toalha na cabeça e deixava a toalha para poder sugar a água, entendeu? Para poder absorver a água que estava no meu cabelo. E depois que o cabelo estava com a água totalmente absorvida, eu tirava a toalha, penteava o cabelo e deixava ele secar naturalmente. Eu confesso para vocês que o meu cabelo é um cabelo fininho, então quando ele seca, ele fica assim desse tamanho, parecendo um Capitão Caverna. Mas aí eu ficava com ele assim mesmo, ia dormir normalmente, e aí eu fazia uma vez por semana, normalmente na sexta ou no sábado. Muitas vezes, assim, raramente, no domingo de manhã, eu passava a chapinha, né, que era para modelar ele do jeito que ele tá aqui, para ele ficar assim, com essas ondas meio à la Gisele Bündchen, só que não.
Então eu evitava até secar meu cabelo com secador, sempre deixando ele secar natural. Eu usava assim a chapinha uma vez por semana, assim, a ideia não era nem usar a chapinha, né? O certo era deixar ele natural. Mas como meu cabelo assim não tá com cachos assim bem definido, bem bonito, eu passava a chapinha meio de qualquer jeito. Se vocês observar, nem tá tão liso assim. Era só modelando mesmo para ficar com uma aparência melhorzinha. E era isso que eu fiz nesse período. A ideia não era apenas economizar o dinheiro, mas também dar, sabe, uma folga com o cabelo. Muitas vezes a gente se apega tanto à vaidade, a gente quer sempre estar com aquele cabelo brilhoso, com a cor em dia, que a gente não se preocupa que o cabelo precisa também de ter um descanso. A mesma preocupação que a gente tem com o nosso corpo, de beber água para poder hidratar o corpo, a gente tem que ter a preocupação com o cabelo também. Porque a gente às vezes se esquece que a tinta, ela não trata do cabelo, ou seja, se a pessoa tá com o cabelo desbotado, se a pessoa tá com o cabelo assim como o meu, com, sei lá, duas cores, a gente tem que pensar, às vezes, se desprender um pouco da vaidade e dar tempo pro cabelo, sabe? Deixar o cabelo respirar. E uma coisa que você tem que pôr na sua cabeça é a seguinte: eu sei que o natural, quando a pessoa tá com o cabelo desbotado, tá o cabelo assim meio sem vida, o que que ela faz? Ela corre pro salão para pintar. Porque aí o que que ela pensa? Pintou o cabelo, pronto, ele ficou brilhoso, ele ficou bonito, resolveu o problema. Mas na verdade não é nada disso, gente. A tinta, ela simplesmente é como se fosse uma maquiagem para o cabelo. Ela vai tampar essas partes mais claras, onde parece que tá seco, parece que tá, sei lá, esturricado. E o cabelo continua sem hidratação, ou seja, ele continua danificado. O que você tem que fazer é cuidar do seu cabelo. Tinta não trata cabelo, a tinta simplesmente colore, ela tampa essas imperfeições que deixam no cabelo desbotado. É muito importante que você tenha na sua rotina do dia a dia, que uma vez por semana, um dia para você cuidar do seu cabelo, nem que seja ali mesmo na hora do banho. Essa máscara mesmo que eu tava usando, ela é só de 3 minutos, então se você usa ela durante o banho ali, enquanto você tá lá esfregando o corpo, lavando o pé, fazendo alguma coisa, você deixa a máscara agindo lá com a touca e pronto. Não é assim tão sacrificante. É melhor você fazer isso do que não fazer nada. É melhor do que você fazer, sei lá, só tacar tinta no cabelo, química no cabelo. Daí a pouco você tá com o cabelo horrível e não tem milagre que resolva. Então, lindona, foi isso que aconteceu durante esse período. Foi por isso que eu não pintei mais o meu cabelo. Logo, logo eu vou estar retocando ele de novo. Eu vou gravar um vídeo para vocês de como que eu pinto o meu cabelo, quais os produtos que eu uso, quais os produtos que eu uso tanto para tonalizar, restaurar o vermelho, quanto também para segurar a cor e não desbotar com tanta facilidade. Então, se você quer saber como que eu faço, continue ligadinho aí. Se não é inscrito, se inscreve aqui no canal para sempre estar por dentro das novidades. Dá um like aí que vocês me ajudam demais, demais. Eu fico super feliz quando vocês curtem o vídeo e ajuda a divulgar o meu canal. Um beijo, até a próxima. Tchau, tchau. E se você tiver alguma sugestão para esse quadro, na penteadeira, algum assunto, deixa aqui nos comentários que eu vou adorar fazer para vocês. Um beijão e até a próxima. Tchau.